Retomamos a cobertura do setor de mineração e siderurgia, um dos mais relevantes do Ibovespa, o principal índice de ações do mercado brasileiro, e para acessar as nossas recomendações do setor, acesse o link da descrição. Temos uma nova ação favorita do setor e rebaixamos a Vale para uma recomendação neutra, principalmente quando consideramos um cenário mais desafiador para o minério de ferro, devido à menor expectativa de produção de aço pela China nos próximos anos, o maior mercado consumidor de minério do mundo. No XP da questão dessa semana, vamos nos aprofundar na análise deste setor e das 5 ações sob nossa cobertura: Gerdau, Vale, CSN, CSN Mineração e Uzi Minas. Então, abra sua conta na XP para ter acesso a todos os nossos relatórios e recomendações de forma gratuita. Acesse o QR Code ou clique no link da descrição do vídeo. Começando pela Vale, uma das maiores empresas do Brasil. Rebaixamos a ação para uma recomendação neutra, considerando uma perspectiva macro desafiadora para o minério de ferro, que ofusca iniciativas promissoras de longo prazo da companhia. Entre essas iniciativas, destacamos a expectativa de maiores teores e prêmios do minério de ferro vendido nos próximos anos, à medida que a produção no Sistema Norte se expande e a produção de produtos de maior valor agregado aumenta, como Pelotas. O valuation relativo mais alto da divisão de metais básicos, dadas as suas expectativas elevadas de crescimento, também é destaque. No entanto, uma perspectiva de tendência de queda para os preços de minério de ferro, apoiada pela menor demanda por produção de aço na China, nos torna mais cautelosos sobre o potencial de alta para as ações. Nesse sentido, nosso preço-alvo de R$ 73,00 por ação já leva em consideração uma estimativa da commodity minério de ferro em torno de US$ 75 por tonelada no longo prazo, comparados aos US$ 110 por tonelada negociados atualmente. No pilar ambiental, a Vale construiu um robusto plano de descarbonização, anunciando um conjunto de metas de médio e longo prazo, visando acelerar soluções para liderar a produção de aço verde e também substituir o carvão e outros combustíveis fósseis por combustíveis renováveis ou de baixo carbono. Além disso, as tragédias de Brumadinho e Mariana levaram à proibição da construção de novas barragens de rejeitos utilizando o método de alteamento a montante e na descaracterização das existentes, movimento que a Vale vem seguindo nos últimos anos. No pilar social, vemos com bons olhos a queda na taxa de frequência de lesões e acidentes da companhia, principalmente devido aos múltiplos esforços para melhorar as suas políticas de saúde e segurança. Já no quesito de governança corporativa, destacamos que a Vale apresenta uma divulgação ESG de alto nível, com informações bem detalhadas sobre a agenda, além da listagem no novo mercado da B3, segmento que engloba as companhias com maior padrão e grau de governança corporativa. Com isso, abrimos caminho na cobertura para uma nova top pick, a Gerdau, com preço-alvo de R$ 32,80 por ação para o final de 2023. Baseamos essa visão positiva no portfólio diversificado da Gerdau, mitigando os riscos de recessão doméstica em regiões específicas, com a América do Norte representando cerca de 47% das receitas, enquanto o Brasil e a América do Sul com 53% remanescentes. Nesse sentido, vemos o posicionamento da empresa nos Estados Unidos se beneficiando de incentivos governamentais para a infraestrutura e energia verde, com leitura positiva para consumo de aço no curto prazo. Como o Brasil representa 25% das receitas da Gerdau, as incertezas em relação a uma desaceleração econômica no Brasil permanecem um risco. Entretanto, o nível atual de valuation fornece uma margem de segurança e ainda descontado quando comparamos com números históricos, já levando em consideração um lucro operacional normalizado no médio e longo prazo. Além disso, vemos um dividend yield de 7,5%, o mais alto entre nossa cobertura de mineração e siderurgia. De acordo com a Associação Global de Aço, a indústria do aço é responsável por cerca de 8% das emissões mundiais, sendo o setor um dos mais intensivos em carbono atualmente. Diante do tamanho desse desafio, vemos a Gerdau à frente dos seus pares, promovendo esforços contínuos visando a descarbonização. Por meio de uma estratégia robusta de redução de emissões, destacamos que 73% do aço produzido pela companhia tem a sucata ferrosa como principal matéria-prima, num processo que evita a emissão de CO2 no processo de produção, além do uso de fornos elétricos também no processo produtivo. Em 2021, a Gerdau emitiu cerca de 0,9 toneladas de CO2 por tonelada de aço produzido, menos da metade da média global da indústria de aço. No pilar social, reforçamos que a companhia registrou a menor taxa de frequência de acidentes até o momento, enquanto no pilar de governança, vemos a companhia demonstrando progresso, principalmente devido ao atual CEO, senhor Gustavo Werneck, sendo o primeiro não-membro da família nomeado para liderar a empresa, possuindo uma ampla experiência de gestão. Nossa outra recomendação de compra para o setor é a CSN, com preço-alvo de R$ 17,00 para o final de 2023. A CSN é uma empresa complexa,
complexa e nossa visão positiva em relação ao nome talvez seja a nossa principal posição fora de consenso. Embora não possamos negligenciar os riscos de alavancagem, especialmente em um ambiente doméstico desafiador para os preços dos aços planos e considerando nossa visão cautelosa sobre os preços de minério de ferro, ainda vemos potencial de valorização quando analisamos todo o portfólio combinado da companhia. Com a atuação majoritariamente representada por suas divisões de mineração e siderurgia, com destaque para aproximadamente 80% de participação na CSN Mineração, a CSN também possui ativos no segmento de logística, energia e cimento, o que adiciona complexidade à tese de investimento. A CSN possui um portfólio diversificado e operações comerciais em 5 setores-chave: aço, mineração, logística, cimento e energia, com metas de redução de emissões de gases de efeito estufa para a maioria de seus segmentos de negócio. Embora vejamos desafios na divisão de aço, em grande parte devido ao uso de alto forno na produção. No pilar social, ressaltamos a queda de 25% ano contra ano na taxa de frequência de acidentes do grupo em 2022, sendo o nível mais baixo em 8 anos. Já em governança, vemos com bons olhos a consolidação do comitê ESG para orientar as decisões de todas as linhas de negócio. Como dissemos, um dos ativos da CSN é a CSN Mineração, que também está sob nossa cobertura. Estamos reassumindo a cobertura da ação e rebaixando para uma recomendação neutra, com um preço-alvo de R$ 4,50 por ação para o final de 2023. Assim como a tese de investimento da Vale, esperamos uma tendência de queda para os preços do minério de ferro, apoiada pela menor demanda por produção de aço na China. Com isso, embora esperemos que o EBITDA siga as tendências de queda para os preços das commodities nos próximos anos, vemos os planos ambiciosos de crescimento da CENIM limitando um potencial negativo para as ações, mirando o aumento da produção alinhado com melhoria do teor de minério de ferro. Nesse sentido, nosso múltiplo estrutural EV/EBITDA de longo prazo de 3,9 vezes parece mais alinhado com os nomes expostos ao minério de ferro. No pilar ambiental, como pioneira na metodologia de filtragem de rejeitos e processo de empilhamento a seco no Brasil, a CSN Mineração tornou-se a primeira empresa de mineração local 100% independente do uso de barragens de rejeitos em 2020, enquanto continua firme no planejamento de descaracterização de barragens até 2030. No pilar social, reforçamos a meta da companhia em reduzir a frequência de acidentes de 30% até 2030, o que já está acontecendo, com a companhia já reduzindo em 34% o número de frequência de acidentes ano contra ano. Quando a gente olha para o pilar de governança, é a frente com maior espaço para melhoria, e não vimos grandes avanços nas práticas e padrões de governança desde que iniciamos a cobertura ESG da empresa em 2021. Por fim, temos a nossa cobertura também com recomendação neutra a Uzi Minas, com preço-alvo de R$ 8,00 por ação para o final do ano. Vemos um ambiente desafiador de curto prazo para a Uzi Minas, principalmente devido à falta de diversificação implicar um risco maior dado o ambiente doméstico prejudicado, com potencial queda dos preços dos aços planos no futuro próximo e preocupações com falta de visibilidade sobre a alocação futura de capital. As perspectivas gerais de curto prazo no Brasil também são desafiadoras, devido às altas taxas de juros e seu impacto no setor automotivo, o que pode afetar os resultados da Uzi Minas também no curto prazo. Além disso, estimamos um dividend yield pouco atrativo para 2024 de 3%. No pilar ambiental, destacamos a presença da Uzi Minas no Índice de Sustentabilidade Empresarial da B3, sendo o único representante da indústria siderúrgica nesse índice. Além disso, vale notar que, em 2022, a mineração Uzi Minas recebeu o certificado de descaracterização da barragem central, oficializando a descaracterização da última estrutura de disposição de rejeitos constituída a montante. Do lado social, observamos que a empresa não reportou nenhuma fatalidade desde 2020 em termos de lesões relacionadas ao trabalho de seus próprios funcionários. Já no pilar de governança, estamos vendo sinais de melhoria impulsionados pela aquisição de participação da Ternium em março de 2023, assumindo um papel mais forte na nova estrutura acionária da companhia. Para ver no detalhe nosso relatório completo, acesse o link da descrição. E se gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal para não perder nenhuma recomendação. Até a próxima!